Olá, veja agora o que é notícia no Poder Legislativo de Guarulhos. Está começando o Jornal da Câmara. Na última quinta-feira, dia 17, foi realizada a reunião da Comissão de Finanças e Orçamento. Os parlamentares analisaram o projeto que institui o Programa de Parcelamento Incentivado, o PPI. O presidente da comissão, vereador Paulo Sérgio Rodrigues Alves, do Democratas, explicou o posicionamento da comissão em relação ao projeto. Nós estamos recebendo aqui o parcelamento do Executivo referente à multa e juros, né, para os inadimplentes inscritos em dívidas ativas e aqueles que porventura poderão ser beneficiado também até vencer também até o mês de dezembro. Nós estamos encaminhando, solicitando informação ao Executivo para que a gente saiba o comportamento da renúncia, né, em valor, qual será o valor da renúncia, e também nós suscitamos também o que está previsto na legislação em relação ao ano eleitoral. Então, ele diz que não pode haver nenhum tipo de benefício durante o ano eleitoral. Então, para que a gente tenha convicção do parecer que a gente deverá emitir na questão orçamentária, nós estamos solicitando informação do Executivo com relação ao o que está previsto na legislação quanto ao ano eleitoral. Em sessão ordinária, realizada dia 17 de novembro, quinta-feira, todos os 7 itens do grande expediente foram apreciados. Além de aprovarem 5 requerimentos, os vereadores deliberaram os projetos sobre o plano plurianual e a lei orçamentária de 2017. Presidente, quantos votos são necessários para deliberar o projeto? 18, vereador. E, pelo que eu vejo, consta 17. Okay. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Paulo Sérgio. Consignar minha presença. Vereador Paulo Sérgio, vota sim. Considerado. Tendo em vista que a análise desse projeto está atrelada ao projeto de lei número 37/16, que trata da peça orçamentária para 2017, fica designada a mesa comissão para apreciação da matéria. O vereador Heleno Metalúrgico, do PDT, criticou a maneira como foi concluída a deliberação do plano plurianual. Presidente, vem minha indignação aqui, neste momento, que ficou-se a Câmara em silêncio, esperando vereadores chegar, com tempo ocioso que já tinha praticamente já a sessão encerrada. Há um tempo atrás, semanas atrás, estava essa casa criticando, a cidade criticando, porque a Câmara, vereador Edmilson, a Câmara estava ocupada. E muitos vereadores criticando e a sociedade também criticando, que estava travando o trabalho da casa. Aí, num momento desse, você vê em verdade, vereador Edmilson. Vereador Edmilson, você vê em verdade quando falavam que a Câmara estava ocupada por alunos que estavam travando o trabalho da casa. Aí a contradição é em verdade. Olha o que aconteceu nesse momento aqui. Quem está travando o andamento da casa? Quem está travando os trabalhos da casa? A própria casa. Porque é bizarro, me desculpem, ficar implorando um voto para dar quórum. É bizarro. Isso as pessoas têm que ver. Nada contra as pessoas que têm um compromisso também, que às vezes chegam atrasado. Nada contra, mas teve um feriado. Não justifica, teve um feriado, não justifica a ausência. O feriado foi prolongado mais ainda. Me desculpe, meus companheiros aqui de dentro, que trabalham junto comigo, é de indignar e é dar um tapa na cara dos munícipes da nossa cidade, isso que aconteceu nesse momento. Porque se de repente fosse um projeto de tal vereador, sem citar nomes, já tinha encerrado, não deu quórum. Já tinha encerrado. Aí, o que aconteceu nesse momento? Então, vereador Edmilson, a casa não teve parada, não travaram os trabalhos da casa por aqueles alunos que estavam discutindo e lutando por causa da PEC,
por um governo incompetente que existe hoje dentro do nosso país, tirando o direito das trabalhadoras e dos trabalhadores. Então vamos nos atermos mais e que essa casa não faça o que fez nesse momento na próxima legislatura. E que as pessoas que vêm ocupar o assento nesta casa observem bem o que está acontecendo, o que vem acontecendo no momento, para que não seja mais um desses que acontece aqui nessa casa hoje. É isso, presidente. Obrigado. Com a deliberação favorável, os projetos foram encaminhados às comissões. O presidente da comissão especial que analisa a lei orçamentária, Geraldo Celestino, do PSDB, anunciou o início das audiências públicas que discutem o projeto. Segunda-feira, dia 21, 8h30 da manhã, nós daremos início à discussão do orçamento, onde nós passaremos em audiência pública ouvir os senhores secretários. Então, todos os vereadores que foram nomeados pelos respectivos partidos, segunda-feira, a partir das 8h30 da manhã, daremos início às audiências públicas, segunda-feira, dia 21, bem como da revisão da LDO e também do plano plurianual. Hora deliberado na sessão de hoje. Todas as audiências da Lei Orçamentária de 2017 acontecem durante esta semana e são transmitidas ao vivo aqui pela TV Câmara. No próximo bloco, conheço o projeto de lei para melhorar o controle sobre a arrecadação do bilhete único para os micreiros do município. A gente já volta. Eu tenho um convite para você que acompanha a programação da TV Câmara Guarulhos. Toda quarta-feira rola uma edição inédita do Ponto de Vista, um programa de entrevistas que traz personalidades da nossa cidade e suas opiniões sobre diversos assuntos ligados a Guarulhos. Ponto de Vista, toda quarta-feira, logo após o Jornal da Câmara aqui, na TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. Portal da Transparência abre as contas da Câmara para toda a sociedade. Nele, você encontra as informações sobre o orçamento da Câmara, a receita e as despesas detalhadas. Após um rápido cadastro, você tem acesso a todas as informações. E algumas delas você não precisa se cadastrar para acessar. São as informações de interesse coletivo. Mais uma iniciativa da Câmara de Guarulhos para modernizar o Legislativo Municipal. Para saber mais, acesse o site da Câmara, www.camaraguarulhos.sp.gov.br. Clique no link Portal da Transparência e veja o vídeo de orientação. Vereador propõe que terminais de ônibus tenham equipamentos de controle de arrecadação do bilhete único para micreiros de Guarulhos. Os micreiros são responsáveis pelo sistema alimentador de transporte, que liga os bairros aos terminais da cidade. E a proposta é do vereador Romildo Santos, do Democratas. Vereador, quais são os lugares em que os cobradores e os motoristas vão poder fazer o controle de arrecadação? Na realidade, essa proposta visa facilitar a vida dos micreiros, né? Que é chamado de sistema alimentador. O que acontece? Hoje eles têm um grande problema para poder descarregar suas catracas, né? E a minha proposta é bem simples. Na realidade, quando passar no Terminal Pimentas, no Terminal Tabuão, no Terminal Vila Galvão, Terminal São João, né, por exemplo, o que vai acontecer? Automaticamente o sistema já vai fazer a leitura da bilhetagem. Né? Não precisa ficar dependendo da secretaria ou das cooperativas. Né? Na realidade, simplesmente é isso. Né? Aí a gente facilita a vida de todos, esses 280 que rodam ainda pela cidade. Você falou que facilita a vida. Qual seria a economia de tempo? No que facilita? É só basear para São Paulo. São Paulo funciona desse jeito. Por que Guarulhos não? Por que é uma prioridade só das cooperativas? Né? É um sistema tão simples de colocar nos terminais e ler a catraca. Às vezes fazer filas para poder ler a catraca está errado. Simples assim. E hoje em dia, vereador, como é que funciona? Como que é esse sistema? Como que os motoristas e os micreiros, onde que eles têm que ir para poder fazer esse controle de arrecadação? Se eles não estão filiados a uma cooperativa, eles têm que ir na secretaria, né? E que são os que rodam independentes, que nós chamamos, né? Então eles não são filiados a nenhuma cooperativa. Quando você é filiado a uma cooperativa, você tem que pagar uma taxa mensal.
né? Então você não tem, você tem que ler só a catraca. E para ler só a catraca, só bilhetagem, você tem que ir aonde? Você tem que ir na secretaria, 00h, 23h da noite, 1h da manhã, né? Se colocar nos terminais, automaticamente o ônibus, quando entra ou quando sai, a bilhetagem é feita e já é mandada para o sistema hoje, que é a Guarupaz, né? Que aí depois vai fazer o compartilhamento das passagens para poder ser repassado o dinheiro junto com o subsídio que deveria ser automaticamente, né? É isso, né? Na realidade é só facilitar. Agora, se você me perguntar por que até hoje não foi feito, eu não sei. Esse projeto meu está desde 2013, que nós protocolamos, e até hoje ainda a Secretaria não implantou. Então, eu estou querendo transformar em lei, né? Não tem custo nenhum, para poder facilitar a vida desses 280 trabalhadores. Depois do intervalo, acompanhe a entrevista com o vereador Lamé, do PMDB. Ele defende a presença obrigatória de médicos geriatras em unidades básicas de saúde. A gente volta já. Eu estou na TV Câmara Guarulhos. Eu estou na TV Câmara de Guarulhos. Eu estou na TV Câmara Guarulhos. Eu estou na TV Câmara de Guarulhos. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. A ouvidoria é o canal de comunicação direto entre a população e a Câmara. Envie sugestões, reclamações e mesmo denúncias à Câmara, que dará solução ou encaminhamento a todas elas. Você pode entrar em contato com a ouvidoria por telefone e por e-mail, tendo a garantia de sigilo. Você também pode participar pelo site www.camaraguarulhos.sp.gov.br. E o que a mesa diretora da Câmara faz? A mesa diretora é quem dirige as reuniões na Câmara. Ela também tem a tarefa de administrar toda a estrutura do Poder Legislativo Municipal e tem outras atribuições, como fixar os vencimentos do prefeito, vereadores e secretários municipais ou autorizar referendos e plebiscitos. Os membros da mesa são eleitos pelos próprios parlamentares. Eles têm um mandato por 2 anos. Isso quer dizer que enquanto nós votamos nos vereadores uma vez a cada 4 anos, os vereadores elegem uma nova mesa a cada 2 anos. A função mais importante é a de presidente. Ele tem uma série de atribuições, por exemplo, é ele quem convoca as sessões da Câmara. Ele também preside as sessões, pode suspendê-las ou prorrogá-las, sempre cuidando para que as normas e o regimento interno sejam seguidos. O presidente também é responsável pela publicação de atos da mesa e da presidência, portarias, resoluções, emendas à lei orçamentária anual e decretos legislativos, além das leis que ele mesmo promulgou. É responsável ainda por autorizar todas as ações administrativas, como despesas ou a posse de funcionários. O presidente da Câmara pode substituir o prefeito ou então, na falta do prefeito e do vice, completar o mandato executivo. Junto com a eleição da mesa diretora, os vereadores elegem o primeiro e o segundo vice-presidentes que vão assumir os seus deveres quando ele estiver ausente. Além do presidente, a mesa diretora é composta por 4 secretários e as funções são divididas entre eles. As atribuições passam por verificar o quórum das sessões, ler a matéria do expediente, as proposições e as informações para conhecimento ou deliberação do plenário, acompanhar a redação das atas, fazer inscrição dos vereadores que pedirem a palavra e acompanhar o tempo e o número de vezes que cada orador ocupa a tribuna. Cada secretário ainda auxilia, quando necessário, as funções de diferentes diretorias da casa. Se você tiver alguma dúvida sobre o Poder Legislativo Municipal ou sobre os seus direitos e quiser ver explicação aqui no Minuto Cidadão, entre em contato com a TV Câmara Guarulhos e até a próxima!
O vereador Lamé, do PMDB, quer a presença obrigatória de médico geriatra em unidades básicas de saúde de Guarulhos. O projeto já está na ordem do dia e precisa ser aprovado em duas votações para ir para a sanção do prefeito e virar lei. Entenda agora a proposta. E o vereador Lamé está ao meu lado e vai explicar para a gente detalhes do projeto. Vereador, segundo a proposta, será obrigatória a presença de médico geriatra em todas as UBSs da cidade? Não. Tem que ter pelo menos um médico geriatra em cada região. O ideal para nós seria, lógico, em todas as unidades, em todos os postos de saúde, mas como a gente sabe que isso é praticamente impossível, mas em cada região de saúde da cidade tem que ter pelo menos um geriatra. A cidade é dividida em 4 regiões de saúde e o geriatra, o idoso, ele não encontra geriatra nos postos de saúde, em nenhum local. Portanto, é uma romaria muito grande para o idoso conseguir um médico na rede pública. Então, esse projeto obriga o município a contratar pelo menos um geriatra para cada região. É o mínimo dos mínimos, porque o cidadão hoje, ele vai no posto de saúde, tem clínico geral, tem pediatra, enfim, tem praticamente todas as especialidades, menos geriatra. Então eu acho que nós, como presidente da Frente Parlamentar em Defesa do Idoso, discutimos muito essa questão e os idosos, o Conselho Municipal do Idoso, sugeriram esse projeto. E já foi aprovado em todas as comissões e agora está na pauta, a gente espera a aprovação dos colegas vereadores e esperamos que a cidade possa ter geriatra a partir do ano que vem. E vereador, hoje, né, como a população tem acesso aos geriatras? Isso falando do sistema público municipal de saúde. Onde que ela encontra geriatra se não tem no posto de saúde? É difícil encontrar geriatra. É praticamente impossível. A alegação do secretário de saúde é que não tem geriatra contratado. Por isso, eu acho que nós temos que contratar. Porque é um setor da sociedade que está no fase final da vida. E eu acho que merecem todo o carinho, todo o apoio do poder público. O ser humano, quando nasce, ele é abraçado, é dado um carinho especial para ele, ele encontra médico, enfim, é mais fácil para ele. E quando chega a velhice, é um pouco complicado. Então o poder público precisa e tem o dever moral de oferecer condições dignas. E oferecer um geriatra para tratar da saúde é uma coisa de dignidade humana. É uma questão de direitos humanos. E, vereador, qual que é a importância de ter um médico especialista em idosos nos postos de saúde? O que que isso contribui aí para o atendimento desse público específico, né? Olha, cardiologista cuida do coração, pediatra cuida das crianças, geriatra tem que cuidar do idoso. Ele estudou o corpo humano depois da velhice, né? Com idade mais avançada. Então, ninguém melhor do que especialista, médico especialista, para saber qual o melhor remédio, qual o tratamento, para orientar como se deve comportar no seu dia a dia. Enfim, eu acho que é uma coisa obrigatória para que o idoso tenha uma boa orientação. Porque muitas vezes o idoso não sabe que caminhar um pouquinho faz bem para a saúde. Muitas vezes o idoso não sabe que tomar tantos copos de água por dia fazem bem para a saúde. Eu estou dando meros exemplos dentro do meu conhecimento, mas tem muitas outras coisas que o geriatra com certeza vai indicar soluções para o idoso. E, vereador, como garantir, por exemplo, que haja médicos, né, geriatras suficientes para atender a população? O senhor mesmo falou que está difícil, inclusive, de encontrar um clínico geral, um pediatra hoje no posto de saúde. Como garantir esse atendimento
do médico geriatra nesses postos de saúde, lembrando que a população idosa de Guarulhos, ou seja, com mais de 60 anos, já superou aí 100 mil pessoas. Superou, e o próprio prefeito eleito, o Guti, ele, dentro do programa de governo dele, ele fala que vai contratar 105 novos médicos, né? É o que falta na rede pública. Portanto, eu acho que dentro dessas contratações, pode contratar 4 médicos, é muito pouco para uma população de mais de 100 mil pessoas. Eu acho que o mínimo tem que ser uns 8, 10, porque nem todos vão ter folga, vão ter alguma coisa. Eu acho que é perfeitamente cabível, dentro de 105 contratações, você contratar 4 ou 10. É perfeitamente cabível. E está tratando de uma parcela da sociedade que o próprio poder público deve, porque eles contribuíram com trabalho, com impostos, com previdência, enfim. Eu acho que merecem um pouco de carinho por parte do poder público. Eu acho que é uma obrigação nossa como vereadores exigir que o poder público ofereça essa condição para a população idosa. E o Jornal da Câmara de hoje fica por aqui, mas você pode acompanhar as informações do Poder Legislativo de Guarulhos pelo nosso site e também pelo Facebook. Voltamos então na próxima quarta-feira com mais uma edição inédita. Obrigado e até lá.